mais do vídeo para lembrar para você deixar aquele like monstro maroto que vai fazer toda a diferença, tá bom? E não se esqueça, se inscreve no canal se você não for inscrito, beleza, bonitão? E like, muito like nesse vídeo, conto com o apoio de vocês e muito obrigado. Só assim você deixando like e um comentáriozinho aí, pode ser qualquer um. Salve, moleque! Qualquer comentário tá válido, deixa aí que vai ajudar esse vídeo a chegar mais gente possível e a gente trazer mais conteúdo do Vida de Jovem. Gosta do Vida de Jovem? Mais ainda? Então, like, comentário e, se possível, mano, compartilha pra qualquer amigo seu no WhatsApp, no Facebook, no Instagram, compartilhem, tá bom? Conto com o apoio de todos e é isso aí, manos. Só bora, amados! Aceita pra ser! My hunger, saying the words, saying the words. Even if the tide stop turning, even if the world keeps burning, nothing's gonna stop this feeling. Saying the words, saying the words. Watching the flames burn higher, setting my world on fire. Nowhere to run, nowhere to hide, risking it all on you. And I don't pretend to know how you feel. Either you won't or you will, but I'll give it a try. Even if you're too blind to see, and even if you look right through me, I never thought it would be easy. Aí, Mari. Olha, você devia pegar um carro novo. Não aguento mais ficar andando de moto. Pegar um carro novo? Ah, Mari, isso aí pegar não é... Pegar um carro novo. É, isso aí não é assim não, Mari. Você sabe muito bem o que aconteceu com o meu carro. Tô sem eu carro, entendeu? E tem que dar, Mari. Quer conforto, né? E tem que dar, é graças a Deus, Mari, que eu tô de... Ixi, meu Deus do céu. Tem que dar graças a Deus que eu, pelo menos eu tenho alguma coisa de como locomover com uma moto dessa, entendeu? Que caiu lá de mão beijada lá nas coisas lá Mari, da... Mari, como é que tá, Mari? Opa, e aí, tudo bem? Tranquilo? Meu Deus do céu. Eu sei que é o teu irmão, Keno, né? É, o Keno. Keno, né? E aí, Keno, de boa? E aí, cara, beleza? Tranquilo. Deixa eu te fazer a pergunta. Falei. Não sabe, senão... Faz tempo que eu não vejo ele, o que ele tá fazendo na vida? Surfista, é. Deve estar estudando pra caramba, entendeu? Ah. É, sabe como é que é, né? As matérias das faculdades tão complicadas. Mas acredito que ele vai estar junto com nós hoje à noite, hoje entendeu? À noite? Isso. Tá, vai estar onde? Lá na nossa base, entendeu? Ah, na base? Pode ser. Eu vou lá, Meu irmão, ele me leva. É, tu vai lá? Eu acho que já que a Mari vai precisar, né? Eu acho que eu vou sim deixar ele. Ela por lá. Por quê, irmão? Tu vai lá também? Vou ter algum problema ir lá deixar ela? Não, nenhum problema, pô. Nenhum problema. É que se tu quisesse, o surfista ia buscar ela em casa, mas já que não precisa não, irmão. Eu mesmo faço questão em deixar minha irmã lá, entendeu? Que horas é, Mari, mais ou menos? Que horas é? Ah, mas 9 da noite. Tá. Às 9 da noite. Beleza, então. Eu vou indo lá pra mansão? Eu vou indo.
também, vou estudar. Eu vou indo lá pra mansão que o Luquinha juntamente com o John estão me esperando, beleza? Vamos lá. Vou trocar uma ideia com eles. Rapaz, sei lá. Mas eu acho que esse maluco aí uma hora ou outra vai terminar descobrindo quem eu sou, meu irmão. A gente tá dando muito na cara, velho. Tá moscando demais. E a Mari tá saindo muito com esse... com esse surfista, entendeu? Eu tenho certeza. Uma hora ou outra esse cara vai saber da verdade e vai dar ruim pro meu lado. Comigo eu nem me importo muito não, entendeu? Eu fico mais preocupado é com a Mari, pô. O que esses caras são capazes de fazer? Se eles são capazes de roubar pai, roubar irmã, namorado, essas paradas assim. E olha o que eles fizeram com o Felipe. Pegaram o maluco, caíram de porrada nele, velho. Esses caras são loucos, velho. Tem que ficar esperto, tem que ficar atento. Eu vou voltar pra casa, vou conversar lá com os moleques. Os moleques estão me esperando. O Luquinha e o John. Ô Mário, pode deixar, não vai dar problema não, entendeu? Os caras não sabem quem eu sou, peguei essa jaqueta aqui das antigas, entendeu? Essa jaqueta aqui, acha que... Eu não sei não, viu? Era do meu irmão essa jaqueta aqui, entendeu? Meu irmão que não é seu irmão, entendeu? Deixa eu botar aqui um pouquinho de gasolina aqui. Vou encostar aqui a gasolina aqui, ó. Sim, pois é. E esse surfista aí, como é que ele tá ele com você? Tá tudo certinho, vocês dois? Ué, tá. Mas aí, vocês já assumiram, tô namorando mesmo ou só tão se não, conhecendo? Não. De amigo. Ah, amigo, eu sei. Ó, acho que já completou aqui, ó. Deixa eu botar aqui. Pronto. É o que, rapá? Pelo amor de Deus, né? Ó. Se eu tivesse namorado, te falar. É porque você anda muito sumido. É porque. Sobe aí. É porque você anda muito sumido, entendeu, Mari? Você anda muito sumido. E aí eu já fico preocupado, pensando que. Entendeu? O cara já tá. Eu tenho que ficar dando satisfação toda hora? Não, mas só avisando como é que é aqui, entendeu? Vê cá, onde é que é o caminho aqui mesmo desse cara que é direto aqui, é? Não. Pra trás. Deixa eu... Ixi, passar esse carro aí. Aqui, né? Aí, ó. É. Vai direto aqui. Pô, é distante, né? Fica isolado essa base desse pessoal, né? É a base, sei lá, que diabo fica lá, entendeu? Um bagulho louco. É meio que... Ah, é uma base. Pode se chamar de base. Aqui, ó. Poço aqui, ó. Aqui à direita? Passou já. Ixi, deixa eu dar a volta aqui. É porque eu nem vi aqui, pra mim tá ruimzão. Ah, tá ali, aquele postinho ali, né? É. Ah, pode crer esse aqui. Pô, eu passei chutado. Ó, o maluco já tá aí, doidão aí, ó. É esse aí, Mari. Esse aí que sabe quem eu sou aí, ó. Ah. E aí, irmão? Oba! Tranquilo? Tranquilo, peraí. Como é que estamos? Beleza, eu vim, eu trouxe minha irmã aqui, a Mari, sou eu, o Keno, tranquilo? Eu vim deixar a Mari aqui pro... que diz que o Keno, surfista... Né? É. Eu vim aqui deixar a Mari pro amigo dela aqui, pro surfista, tá ligado? Olha aqui, infelizmente o surfista não tá aqui, entendeu? Quê? Ô Mari, tu não falou que ele tava aqui, o surfista? É, falaram que ele ia estar aqui. Perguntei pra ele, falou que ia estar aqui. Que estranho. Será que aconteceu alguma coisa? Não sei. Aconteceu alguma coisa aí, irmão? Infelizmente o Keno não tá aqui, mas vocês estão convidados a ficar, entendeu? Não, tá tranquilo, a gente vai embora. Depois quando ele estiver aí, a gente volta. É, irmão, eu vou ter que recusar o convite, entendeu? Porque a gente tem outras coisas pra fazer, minha irmã. Não, entendeu? Então... Keno, tu não vai recusar, não. Keno. Ah? Ô, maluco, o que tá acontecendo aqui, irmão? O que tá acontecendo? Por que você puxou essa faca aí? Você tá doido, irmão? O que tá acontecendo? Eu sei que você é o irmão da Mari Maureka. Quê? Ô, Mari, como é que você contou pra ele? Como é que ele sabe que... Como é? Eu vou contar, sim. Agora, é o seguinte, encosta ali na frente da Frontier, antes que eu enfie o... Não, meu irmão, calma aí, irmão. Tudo bem. Caraca, eu posso nem acelerar aqui, mano. Caraca, olha aí, Mari, deu ruim. Não posso nem acelerar aqui, porque vai que esses caras... Meu Deus do céu, não posso nem acelerar aqui, vai que esse cara tem armado... Eu não posso nem descer. Vai que esse cara esteja com uma arma ali, alguma coisa. Na hora que eu te acelerar, ele só dá um tiro na costa da minha irmã, pô. Tá doido? Ô, Mari, pera aí, Mari. Pare. Vem pra cá, Mari. Vem pra cá. Desencosta esse cara. Fica aqui, meu. Fica aqui atrás de mim, mano. Fica aí. Calma aí.
Ô, meu irmão, o que você quer comigo, hein, doidão? Fala logo uma vez por todas, velho. Tu acha que alguém aqui é trouxa, rapaz? Eu me resolvi de boa isso, a tua gente. Máscara caiu, rapaz. Não precisa disso não, gente. Meu Deus. É, irmão. Parece aí, que gatinha, realmente... Fica quieta aí, ó, gatinha nada. Você procura respeitar minha irmã, entendeu, moleque? Você procura respeitar minha irmã, tá ligado? E outra coisa, eu quero saber o que vocês ainda estão no meu pé, meu irmão. Eu não tenho mais nada com vocês, pô. Desde quando vocês chegaram aqui na cidade, vocês só têm me atentado a minha vida, entendeu? Tem prejudicado o meu juízo, minha família, meus amigos, minha irmã, pô. O que vocês querem comigo, pô? Desembucha logo de uma vez por todas, eu não fiz nada pra vocês, pô. Olha aqui falando de prejudicar, cara, tu prejudicou muita tropa. Tu e aquele tal de Felipe. Aquele tal de Felipe, a gente já passou. Agora tu é o próximo. E vai ser agora. Vocês pegaram meu amigo. Vocês pegaram meu amigo desprevenido, entendeu? Tentaram acabar com a vida dele, com a família dele, entendeu? Estão tentando acabar aqui comigo e com minha irmã, tá ligado? Ele que vem pra cima da gente. Mari, a gente. Escuta, calma, Mari. A gente tá lascado, entendeu? A gente tá lascado. Mas eu te prometo, aconteça o que acontecer, eu vou fazer de tudo. Ninguém vai encostar em ti, entendeu? Vem pra cá, Mari, vem pra cá. Ô, meu irmão, é isso que vocês querem, né? 3-1, né? Vocês podem fazer o que vocês quiserem comigo, mas eu jamais vou deixar vocês encostar na minha irmã, entendeu? Rapaz, hoje tu vai se encontrar com teu amigo. Meu Deus do céu, cara. Droga, velho. Caraca, eu tô lascado, mano. Bet you never know. Say we have the power, but there's things we touch the road. Tell them say we ready, clip them on the cut, she load. She don't know, say we no regular. Anything we ready for, bet you never know. Bet you never know. Nah, go take no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know. Bet you never know. How we are like the badness, we are like the globe. Bet you never know. Bet you never know. Oh, we are like the badness. We are like the globe. Esses otários. E essa desvantagem aí, vocês tá achando o que, seus comédia? Bagulho vai servir pro lado de vocês agora, hein? Agora é 3-3, esses otários. É a melhor coisa. Cadê? Rapaz, pau vai torar pra cima de vocês agora, pô. Mari, corre, Mari. Vai embora, Mari. Entra na minha moto e vai embora. Mari, vai embora, tá doida? Vai embora que o bicho vai ficar feio aqui. Vai. Não chama a polícia de nada, volta só pra mansão. Entendeu? Quem tiver lá, tu avisa. Aí, meu irmão. Vocês queriam guerra? É guerra que vocês querem, meu irmão, hein? Pois é guerra que vocês vão ter, rapaz. É hoje que a tropa vai sentir com gosto o soco dos mercenários, porra. Vão se... Saca! Tão chorando por quê, meu irmão? Tão chorando por quê, hein? Covardia é fácil, né?
Por favor, por favor, Mairão. Por favor. E aí, a crocodilagem é fácil, a crocodilagem. É. Vamos conversar. Conversar uma pinóis. Vocês aprendem. Eu tenho só uma pergunta pra fazer pra vocês. Engole o choro. Ô, meu irmão. Engole o choro, meu irmão. Engole o choro. Eu quero fazer uma pergunta pra você. Você aí, cabeludinho aí, ó. Você que é o mais assanhadinho. Fala aí. Aprendeu a tua lição, meu irmão, ou não? Sim. A gente aprendeu lição. Pois hoje, é. Pô. A lição foi essa, entendeu? Se vocês encostarem mais alguma vez o dedo, seja na... Se encostar, se virar, olhar torto, seja pra minha irmã, pro Felipe, ou pro Felipe, ou pra algum do pessoal dos mercenários, vocês estão lascados. E essa surra aqui, meu irmão, vai fazer como se fosse uma plumazinha passando no rosto de vocês. Porque na próxima vez, meu irmão, eu não vou vir só com dois, a gente vai vir de três não, entendeu? Vai ser a gangue inteira dos mercenários que a gente vai dar no couro de vocês, tá ligado? Vocês estão lascados, meu irmão. Não é pra encostar, se der a torta pro nosso lado, meu irmão. É pra largar do pé de uma vez por todas, entendeu? Tá, entendi. Mas deixa eu te perguntar, como é que a gente vai encostar de novo um dedo no Felipe se ele já tá sete palmos daqui? Sete palmos daqui, tu tá ficando doido? O que, que vocês fizeram com ele, rapaz? Ele tá vivo, meu irmão, entendeu? O que vocês fizeram, a gente tá descontando agora, entendeu? A gente tá vingando todo o mal que vocês fizeram, meu irmão. Tá ligado? O quê? É, pois é, ele não tá morto não, meu irmão. Ele tá vivo. Vocês falharam. Falharam de feio, meu irmão. Aí, ô Lucão, puxa aí a câmerazinha aí. Filma aí que nós vamos espalhar um videozinho aqui pra faculdade, entendeu? Puxa também aí, mano. Puxa um aí. Pode puxar. Filma aí. Aí, ó. Isso, filma aí, ó. E aí, meu irmão? Quem que é? Qual é a gangue, qual é a tropa mais trouxa que tem aqui na cidade? Qual é, hein? É a tropa de vermelho. Exatamente, a tropa de vermelho, entendeu? Quem são os menininhos e o frouxo? Quem são os meninos e o frouxo? Filma lá, olha lá. Vê lá quem são os meninos trouxos da cidade. Quem são? Hein? Pode ir, cabeludinho. É igual o Pitch, é só late. Eu quero ver todo mundo miando. Vai, vambora, pessoal da tropinha. O pessoal da tropinha. Isso, mia direito, rapaz. Mia direito, meu irmão. Vai tomar um. Agora late, vocês três. Late aí, vambora. Esse cachorro tá aí, meu irmão. Meu Deus do céu. Acabou. Vambora. Faz voz de mulher agora. Vambora. Bora, rapaz. Bora, doidão. Faz voz de mulher. Já beitei, gemendo, doidão. Aí, ó, tá bom, chega de humilhação. Espero que o recado tenha sido dado conforme... Tá bom. Entendeu? Pois é, agora é o seguinte. Passem essa informação, essa humilhação pra todos vocês, entendeu, meu irmão? Todo o pessoal da tropa vai ficar sabendo dessa humilhação. E além do mais, meu irmão, a gente vai espalhar esse vídeo pra todo mundo da cidade. E espero que vocês amanhã tenham paciência pra aguentar essas bostas, entendeu? Da mesma forma que vocês fizeram comigo e com meus amigos. Tá ligado? Tá bom, Maré. Aí, ó. Tá afim de... o carro deles, vai lá, quebra lá. Quebra a frutinhazinha ali, ó. Quebra lá. Não, deixa. A frutinha ali, ó. A frutinha aqui, ó. Só um vidrinho. É, a frutinha, pode ir lá. Isso. Ah, não. Acabou de sair da oficina. Pois é, né, rapaz. Olha só lá o carro de vocês, olha lá. Eita, meu irmão. Parece que deu, né? Então, ó, boa sorte pra vocês. Fiquem bem. Espero que não toquem mais na gente. Bom, entendeu? Pelo menos vocês não explodiram os carros, né? A gente explodiu o carro do Felipe. Vai zoando. Aí, ó, vambora. Esse negócio de explodir? Pera, deixa eu pegar o galão do carro, né? Peraí. Não, meu irmão. Fica caladinho, doidão. Fica caladinho. Ó, tá com isqueira aí. É trollagem, pô. Relaxa, calma aí. Vocês não querem humilhar? A humilhação hoje tem que ser completa, meu irmão. Calma aí, pô. Vamos começar aí, pô. Calma aí, é uma pinóia. Tá com isqueira aí? Tá com o John. Eu pago minha real, tô pra não explodir, por favor, mano. Foi só brincadeira, moleque. E aí, moleque, esse aqui é o outro. E aí, explode ou não explode? Explode ou não explode? Esse aqui é o outro lá. Rapaz. Explode não. Ou os dois. Explode não. Ô, Lucas, faz o seguinte. Falei. Eu acho que, mano, isso aí vai ser demais, mano. Vamos fazer o seguinte, acho que tá bom. Já humilhamos demais esses caras. Vamos indo embora, certeza. Olha, meu irmão. Deu sorte, hein? Teve piedade. Tá vendo aí? Piedade, meu irmão. É isso aí, piedade. Tá ligado?
Na próxima vez. Vai zoando, vai zoando pra tu ver. Vamos indo, galera. Vamos indo. Já deu. Vambora. Mano de palhaço perdido. Falou, Leba babacas. De lixo. E aí, será que agora eles vão ficar no pé, Luca? Ah, não é possível, né? Parece que eles aprenderam a lição. De... Ah, agora eles aprenderam a lição, meu irmão. Agora eles aprenderam. Pois é. É só ver. Doidão.